Lá do lado do pé dele, um pouquinho mais para frente, e esse aqui vai acertar paralelo, ó. Ó, dominou o punho, você vai puxar esse braço e vai colocar esse aqui para cima. Dá licença aí um pouquinho, ó. Dominou o punho, entrou o primeiro, entrou o segundo, arrumou e jogou. Boa, segura aqui, ó, ó. A posição é bem justa. Tô bom inverter de lado. Fico lá, né? Aí você fica lá e eu rodo aqui que você pega no leg locker. Tô cansado, cara. E você? Só não estou pronto pra mais um. Ah, moleque. Mate, agora você entra no double leg. Tá. Ó, só que você entrou com a cabeça errada aqui, ó. A cabeça tem que estar pra dentro, senão eu pego na guilhotina, entendeu? A cabeça cola aqui no meu peito. Vai. Tá. Isso! Mecânico Vicênio, boa tarde. Valeu, Mati. Obrigado. O Eduardo? Isso aí, tá. Eduardo está caramba, assim. Cara. Momentinho só assim. Que eu vou passar para ele. Continuar treinando pra caramba. Duda, pra você. Ah, ok. Alô? Oi, seu Carlos, tudo bem? Por aqui tudo ótimo, sim. E aí, o que, que eu posso lhe ajudar? Ah, entendi. Puxa, que pena.
Eu não tava preparado pra esse tipo de notícia. Achei que você ia me dar uma notícia boa. Machucou muito. Ah, é? Puxa vida. Entendi. O senhor tem alguma coisa em mente? Aham. Uhum. É que veja, fui pego de surpresa, né? Mas se o senhor me der uma hora, eu vou pensar alguma coisa. Mas enfim, pode ficar tranquilo, pode contar com a gente. Alguma solução para esse problema a gente arruma, tá bom? Não esquenta a cabeça que a gente tá aqui para ajudar, tá bom? Então tá bom, daqui uma hora eu ligo pro senhor. Obrigado, seu Carlos. Grande abraço. Valeu. O que aconteceu? O Haru mordeu. E agora você tem alguma coisa em mente? Sim. Vou fazer umas ligações aí. E daqui a pouquinho eu acho que eu vou ligar pra ele. Tenho certeza que a gente vai arrumar alguma solução. Cachorro de temperamento dominante, complicado, né? Se não tiver o domínio, o cachorro acaba ficando folgado mesmo. Mas é isso aí. Agora a gente tem um problema, bora corrigir, bora resolver, não é mesmo? Então beleza, vambora. Salve, salve, mestre. Como é que você tá? Tudo bem? Tudo tranquilo. Pois é, tem um problema aqui pra gente resolver. Tem um cão da minha criação que acabou de morder o tutor. O pessoal tá meio em pânico lá e eu preciso dar uma solução pra eles. Se eu trouxer o cão pra Curitiba, você dá um jeito? Se encara? Ah, então fechou. Tamo junto, mestre. Beleza, então. Vou dar um retorno pro pessoal lá e já vou armar tudo isso aí e te dou uma posição, beleza? Obrigado por enquanto. Valeu, valeu. Alô? Oi, seu Carlos, tudo bem? É o Eduardo. Então, tranquilo. Já arrumei uma solução, sim. O complicado é que o senhor tá do outro lado do país, né? Se eu estivesse mais próximo. Mas enfim, agora a gente tem que pensar na logística do cão vir pra cá. O senhor consegue me mandar o Haru? Sim? Ah, não, tranquilo então. Tudo bem. Ah, bacana. O senhor manda com o funcionário do senhor, né? Não, tranquilão. Amanhã? Não, beleza, fechado. Pode me mandar que eu já tenho a solução aqui, ok? Tá bom, fico no aguardo. Qualquer nova notícia pode me ligar, tá bom? Valeu, muito obrigado. Até mais, tchau, tchau. Manda um beijo em todo mundo aí. Valeu, tchau, tchau. Help!
Tá aí, o primeiro passo foi dado. A Rosita tá na caixa. E agora é tocar pro Aguinaldo. O meninão fica comportado, né, Haru? Até daqui a pouco. Valeu, valeu. Hoje eu tô aqui pra fazer um vídeo pra vocês de um assunto um pouco delicado. A gente viu um cão da raça Presa Canário e ele ficou dono do pedaço e ficou um pouquinho dominante. Andou mordendo o pessoal lá, teve uma conduta pouco apropriada, né, para um cão de família. Mas o Dogo Canário é assim mesmo, ele tem que ter um pulso firme, saber lidar com o bicho, não deixar o bicho ficar muito folgado. Esse cão é o Haru, é um Presa Canário de 10 meses, gigante, pesa 60 quilos. Fiz um contato com um amigo nosso aqui de Curitiba, chamado Aguinaldo Diniz, que é um excelente adestrador, e foi o cara que a gente confiou para estar deixando o Haru para fazer um treinamento. A gente está bem empolgado. O Haru é um cão super especial, um cachorro demais. Então nada mais justo que a gente se dedicar um pouquinho para trazer o Haru de novo para o nosso mundo aqui e que ele consiga conviver com a sua família, os seus amigos e tudo mais. Vamos que vamos, galera. Obrigado pela visualização de vocês aí. Inscreva-se no nosso canal. Já aproveita, já dá o seu like e também aperta no sininho para não perder as notificações, ok? Chegamos. Aqui está o centro de adestramento. Vou mostrando tudo para vocês. E agora vamos lá para o novo desafio. Olá, pessoal. Estamos analisando aqui o cachorro que o Eduardo trouxe para a gente. Na consultoria comportamental, ele se apresentou um cachorro dominante agressivo. E aqui está na caixa, aqui nosso primeiro contato. E ele já está dando uma rosnada aqui. Tá vendo? E aí, amigão? Cachorro bonito, tigrado. Vamos fazer um trabalho aí pela frente. Vamos manter vocês informados aí. Tá bom? Assim como o Aguinaldo já disse, é um cachorro que tem alguns probleminhas, mas nada que não possa ser resolvido. E o nosso intuito é estar conduzindo ele, treinando aí por uns 6 meses, até ele ter a idade mínima para estar fazendo a prova de adestramento chamado BH. BHCAC. Essa prova tem a chancela também da CBKC, então é um título homologado. É uma prova que tanto o dono quanto o cachorro tem que passar por essa prova, e é uma prova de trânsito e também uma prova de obediência. Fechou. Valeu, pessoal, obrigado por enquanto, eu vou mantendo vocês atualizados. Aguinaldo, valeu, muito obrigado. Falou, valeu. Já comeu o vermífugo, o antipulgas. E agora vamos para a próxima etapa, que é tirar o rapaz aí. Vamos que vamos. So bright, it's hard to breathe, but that's alright. Yeah.
Tchau, Haru. Tchau, Haru. Tô com Deus aí, cara. Tchau, Haru.